guys, it's me, Fish Natal, e estou aqui para anunciar o mega giveaway de Natal, o Natal Fish, Fish com PH e com Y, e SH também. O mega giveaway de Natal que vai dar uma catrafada de prémios e que tem o apoio da Gárgula Gaming. Oh, oh, casas! Eu sou o Fixo Natal. Olá, Pai Natal. Tudo bem? Tudo. Queria pedir a tua contribuição para o giveaway de Natal. O que é que tens em mente? Epá, eu tenho em mente aqui estes Fat Packs. Que salão? Eu acho que podias pensar outra coisa. Então e que tal estes decks de Commander? É sim, eu acho que é melhor ali em cima. Aqueles decks de iniciar. Estes decks? Exatamente. E os participantes podem escolher qualquer cor? Podem, na boa. Eu acho que eles vão gostar então. Não. Muito obrigado pela tua contribuição, Casas. Nada. Feliz Natal. Feliz Natal. Yo, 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 o Fishman chegou! Olá, Vando. Tudo Olá, bem? Fixe. Então, tudo bem? Está tudo ótimo. Eu vim aqui ver se a Gárgula quer contribuir para o giveaway de Natal, do Fixe Natal, que vai haver. Claro que sim. A gente arranja sempre qualquer coisa. Deixa-me ver o que é que eu tenho aqui para você. Então, olha, posso dar Yo-Kai Watch? Maravilhoso, um boneco do Yo-Kai. Muito obrigado. Boa. E ainda te consigo arranjar uma t-shirt. T-shirt da Fuller Master? T-shirt da Fuller Master. Maravilhoso. Muito obrigado. Muito obrigado pela contribuição. É, ainda consigo arranjar mais uma coisa. What? 10 horas de PC. Mind blow. Parece-te bem? Muito obrigado, Vando, pela vossa contribuição para o giveaway de Natal. Sempre à hora. Em relação à Gárgula Gaming, ela é uma loja para gamers, assim como o canal do Fishman. Nesta loja podem encontrar todos os sonhos de um gamer, desde consolas e computadores de topo, mas também jogos de tabuleiro. Outra mais-valia é terem uma loja de Magic da Gathering, a qual tem a maior comunidade de Magic de Portugal. Por isso, o Fishman Channel aliou-se a esta grande e inovadora loja portuguesa, onde eu costumo fazer streams para o Twitch, para vos trazer um mega giveaway do Natal Fish, onde vão ter oportunidade de ganhar um monte de prémios que a Gárgula ofereceu, mas também uma catrafada de keys para o Steam de magníficos jogos, os quais podem descobrir na descrição do vídeo ou nos pormenores do giveaway. Portanto, vão explorar esse giveaway e grande Feliz Natal! Isso, pessoal! Então, para poderem ganhar este lindo cabaz de prémios, tudo o que têm que fazer é ir ao link na descrição para participarem no giveaway no site da Glimio. O giveaway funciona da seguinte forma: tem vários objetivos para fazer. Quantos mais objetivos fizerem, mais probabilidades têm de ganhar estes lindos prémios todos. Portanto, obrigado a ti se participares no giveaway, obrigado à Gárgula Gaming por ter fornecido alguns prémios para este lindo cabaz de Natal e de resto é tudo. Fiquem bem, tenham um grande gaming time. Ho ho ho, Fishman out!